Só mais tarde é que voltei a encontrar o Niemeyer, porque como foi quando comecei o Museu Ibéria Camargo. E a viagem era sempre por Brasil, por Rio de Janeiro. E portanto, algumas vezes encontrei, visitei-o no escritório, Copacabana. Estive lá também outra vez com o Távora. Várias vezes, vários encontros assim. Um deles foi porque uma revista japonesa propôs-me fazer um filme e uma entrevista no ateliê dele. E se eu aceitava? Eu disse, não, tenho que perguntar, é o Niemeyer, se ele aceita. E o Niemeyer disse que sim, e tal. Lá foram os japoneses com as máquinas e os tripés e tudo isso, e julgo que esperavam uma conversa sobre arquitetura. Mas todo o tempo o Niemeyer falou de política e da mulher. E os japoneses estavam perplexos, mas para mim foi muito divertido. Naquela salinha pequenina que ele tinha fechado, não é? Outra vez foi um convite para um encontro, um diálogo naquele anfiteatro que há do outro lado do centro do Rio, onde há também um museu. E o teatro, o anfiteatro, não estava terminado, estava ainda aberto, mas era um dia maravilhoso, com aquele clima do Rio. E foi muita gente e tal, mas o Niemeyer não apareceu. Mas mandou-me uma mensagem por uma amiga comum, arquiteta, a dizer se no dia seguinte ia a Canoas. Para que no dia seguinte lá fomos a Canoas, e então uma tarde magnífica, só estava ele. Uma sobrinha, uma filha, neta ou neta, talvez, e a amiga arquiteta. E conversamos toda a tarde, só deitado naquela maravilhosa cadeira, que julgo que é desenhada por ele, uma cadeira de estender e tal. E Canoas é uma maravilha, Canoas é uma joia. E no final, ele, paletó branco, impecável, já tinha, não sei se teria já 100, não teria, mas 90 e muitos tinha. Mas subiu ainda aquele declive para chegar à casa, para se despedir, tal, simpaticíssimo. Era uma pessoa muito afável, muito engraçada e, bom, e um grande arquiteto, para mais um grande arquiteto. Música.